DBcast Agro apresenta Cenários Agro. Olá, hoje é sexta-feira, 8 de abril de 2022. Meu nome é Danilo Teodoro, sou assessor de agronegócios no Banco do Brasil em Sorriso, Mato Grosso, e falaremos sobre o cenário do milho. As cotações internacionais do milho na Cebolt continuam com preços firmes, sustentados pelo conflito no leste europeu e pelas incertezas na oferta de grãos pela Rússia e Ucrânia. Além deste fundamento, o Departamento de Agricultura dos Estados Unidos publicou o relatório na semana passada com a intenção de plantio do país para a safra 22-23 e apontou uma redução de 4% da área a ser plantada em relação à safra 21-22, além de estoques mais ajustados. Na terça-feira, dia 5, o contrato de milho com vencimento julho 22 foi cotado a $7,48 por bushel, e setembro a $7,17 por bushel. Ainda sobre a safra americana 22-23, o USDA, em seu reporte semanal de acompanhamento de safras, informou que 2% da área de milho já foi semeada. Também será divulgado pelo departamento, às 13 horas de hoje, o relatório de abril de oferta e demanda mundial de grãos. Apesar de apresentar os dados da safra 22-23 apenas no relatório de maio, o mercado espera ajuste positivo na produção brasileira de milho e nova redução para a segunda safra argentina 21-22. Fatores que alteram a oferta mundial do grão e tendem a movimentar as cotações na Cebolt. No mercado interno, o contrato futuro do milho na B3, com vencimento julho 22, encerrou o dia 5 de abril cotado a R$ 88,34 a saca, queda em torno de 8% em relação aos últimos 10 dias. A recente desvalorização do dólar, que pressiona os preços nos portos, além da expectativa atual de uma excelente segunda safra, direcionando para uma grande oferta do grão no segundo semestre, enfraqueceram as cotações internas. Segundo o IMEA, Instituto Mato Grossense de Economia Agropecuária, em 1º de abril, a paridade de exportação para julho do milho em Mato Grosso foi de R$ 68,45 a saca. Para o produtor ter maior previsibilidade em seu fluxo de caixa, garantir sua margem de lucro e minimizar a exposição às oscilações dos preços, o Banco do Brasil disponibiliza as opções AgroBB. Conheça o simulador de opções, acessando o app do BB em menu, selecionando a opção Agro. Conte sempre com assessoria especializada em agronegócios e com toda a equipe do Banco do Brasil. Fica a dica de crédito consciente e sustentável. Até a próxima! Banco do Brasil, para tudo que o agro imaginar.